E pede o destino, a sua vontade. E o quê? Maria,
te exaltar. A sua vida é um exemplo, com certeza, vem fazer história, a linha da sua Santa Teresa. Vem fazer morada no meu coração, em forma de canção, vou te exaltar. A sua vida é um exemplo, com certeza, vem fazer história, a linha da sua Santa Teresa. Ex-presente em nosso dia a dia, no coração, por quê? Por mais humilde e fúria.
filhos, cuidados do destino, a sua vontade, a minha, legado escolhido.